Vou ver o show de luzes da cidade de Piracicaba, que tem encantado muitas pessoas, não só piracicabano, mas quem é de fora também. Vamos ver, vai lá. Traga a família e venha se divertir e ter um Natal maravilhoso com todos nós. Não perca, vem com a gente. Gente, ó, então hoje, sexta-feira, tem apresentação, tem sábado e tem domingo no Parque da Rua do Porto, show de luzes, convite especial para todos irem lá curtir. Você que é de fora também venha, viu? Você que é da cidade vizinha, aqui de Santa Bárbara, de Limeira, venha a Piracicaba curtir essa apresentação maravilhosa, entrada franca no Parque da Rua do Porto. Lindo, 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 um calor gostoso e um show lindo, comovendo a todos.